Gente, hoje eu tenho a honra de entrevistar uma das maiores divas do mundo dos concursos, uma mulher incrível, maravilhosa, só quem conhece ela a fundo sabe quem é a Luana Davico de verdade. É a professora que tem maior envergadura, né, no nosso Instagram, quantidade maior de seguidores. Ela nas redes, ela é um fenômeno, é uma mulher maravilhosa. Eu tenho a honra de fazê-los conhecê-la ainda mais, né, do que ela mostra ali nas redes, nas aulas, aqui no nosso Todo Mundo Pode. Seja bem-vindo a esse fenômeno que vai voar ainda mais, porque eu fiquei sabendo de umas coisas aqui que eu acho que muita gente vai pirar. Bem-vinda, Luana Davico, no nosso Todo Mundo Pode! Nossa, estou muito feliz! Gente, que apresentação, meu Deus! Eu tô até com essa introdução. Esse nosso podzinho perto dos pods que você ia ter, que você tá por aí, hein? Gente, pra mim era o pod mais esperado, inclusive. Eu ficava assim, Juliana, que dia que eu vou fazer? É verdade. Pod, né? Todo mundo vai, menos eu, e agora cheguei. Cheguei pra participar desse pod aqui com você. Tô super feliz, viu? Muito obrigada pelo convite. É uma honra te entrevistar. Eu tenho certeza que vai ser lindo. Vocês estejam atentos aqui. Eu estou nervoso. Tem fotos. Eu não sei porquê, sabe, Lu? O pessoal vive falando aqui pra mim que quando vem aqui os professores, que eles ficam nervosos, que eles ficam ansiosos nos dias anteriores, né? A Roberta ficou super ansiosa, a Lorena. Ó, eu sou muito boa pra entrevistar, Lu, porque eu faço isso o dia inteiro lá no consultório, eu né? Eu tô nervosa. Só que eu vou escavando as questões emocionais. Mas vocês sempre se dão muito bem, isso daqui é fichinha, nem preocupa com isso não. Uhum. Fica tranquila. Por falar nisso, eu quero falar de medo. Homem tem medo de mulher inteligente e poderosa? Não, os homens que têm medo de mim é a galera que eu prendo, né? Mas o que você acha de homem que tem medo de você? Eu só vou associar a galera que eu ando prendendo. Eu não acho que homem tem medo de mulher forte, não. Eu acho que, na verdade, a sociedade às vezes tem um comportamento de que o homem tem que ser muito forte o tempo todo. Na verdade, a gente fala tanto de uma sociedade machista, opressora, que a gente esquece o outro lado da moeda, né? Que o homem ser frágil, o homem ter sentimentos, o homem conversar, o homem demonstrar o que sente, é mal visto, né? Então, assim, eu não acho que o homem tem medo de uma mulher forte, ele tem medo do que a sociedade vai pensar por ele ser, assim, mais sentimental, mais sensível. Mais sensível com outras situações, outras coisas. É o que eu acho. Mas é óbvio que isso é uma construção dentro do âmbito social, né? O menino, ele já cresce, ó, o homem não pode chorar, o homem não pode fazer isso, homem quer homem, que eu não sei o que que é, homem quer homem. Esses parâmetros, e acaba que coloca, rotula no coração do homem isso, que você tem que ser mais forte que uma mulher, etc e tal. Inclusive essa questão social, gente, para quem me acompanha, eu tenho atendido, Lu, cada vez mais homens em consultório, porque Sim. eles têm essa dificuldade dessa regulação emocional, justamente por uma questão social, gente. Então, muitas vezes, eu faço até pergunta para os alunos, eu faço pergunta para os meus pacientes quando eu atendo, para vocês mesmos, os professores que eu converso eventualmente, se você estivesse numa ilha deserta, uhum. será que você teria o comportamento, a reação a algo que você está tendo, né? Exatamente. Tudo é ambiente, né, Lu? Tudo aqui é ambiente, pessoal. Então, a gente tem que ver de que forma o ambiente modula determinados comportamentos para que a gente, muitas vezes, não haja, a gente reaja ao ambiente externo, não é mesmo? É verdade. Então, qual a cidade que você nasceu? Conta um pouquinho. Bom, eu nasci em Umas, que é no interior de Goiás. É uma cidade que fica bem próxima à capital, Goiânia, né? Então, assim, aí todo mundo pensa, poxa, é próxima à capital, já pensa que a Luana foi crescendo na capital. Eu fui a primeira vez em Goiânia para assistir um filme, era Tomb Raider, aos 12 anos.
Foi a primeira vez que eu fui na capital goiana, né? Então, assim, eu cresci realmente no interior. É, eu sou gêmea. Eu tenho uma irmã gêmea. Nós nascemos as duas ali. Eu tenho mais três irmãos. Então, assim, é uma família muito grande. E o meu pai, professor. A minha mãe era dona de casa. Minha mãe era viúva, né? Quando se casou com meu pai, ela acabou dedicando mais aos filhos. Na verdade, eu acho que eu consigo, assim, ver minha mãe como... eu não conheço uma mulher como mãe igual a minha mãe, sabe? Aquela mãe mesmo, que dá a vida pelos filhos. Minha mãe fez de tudo pelos filhos, por nós. Então, assim, é bem interessante o meu olhar em relação à minha mãe. E o meu pai é professor, e eu nasci lá, no interiorzinho, digamos. Gente, acho que tem gente chique aqui hoje. Tô nervoso. Porque passou o Gabriel e o calado aqui atrás. Vai lá. A Jussara falou 12, nem passou tanto tempo. Se você pensar que em umas era 35 quilômetros de Goiânia e eu não tinha condições para ir para Goiânia, né, por 12 anos, eu acho ela, assim, comparando com as outras pessoas, eu acho até que foi bem tarde. Hoje em dia, uma criança vai no cinema. Eu só fui assistir Tomb Raider, que era lançamento. Lu, qual o nome da sua mãe? Margarete. E qual a profissão? A minha mãe, ela fez aquela... Antigamente, na época dela, chamava aquela escola normal, né? Que era um curso superior para poder dar aula em jardim de infância. Mas ela nunca exerceu essa profissão, assim. Foi por pouco tempo. Logo, ela foi aquela mulher que teve filhos e se dedicou aos filhos. Tá, se você fosse falar uma palavra, uma emoção associada a ela, qual você falaria agora? Forte. Seu pai fez o que da vida? Bom, meu pai é argentino. Ele é argentino? Isso. Meu pai... E é quando tá torcendo lá Brasil e Argentina, como é que faz naquela casa, Lu? Ah, a gente se implica, né? Ele fala que tá sempre torcendo pro Brasil, né? Eu falo, ah, agora é conveniente torcer pro Brasil, o Brasil vai ganhar, né? Mas ele fala que torce pro Brasil e que nos jogos da seleção, né? Só quando o Brasil tá fora, ele tá torcendo pra Argentina. Mas assim, o time dele de coração mesmo é o São Lourenço da Argentina. Ele pode até gostar de outros times aqui do Brasil, mas o que eu vejo, assim, o fanatismo dele é mesmo do time dele da Argentina. E meu pai, ele se casou com a minha mãe. Meu pai chegou a fazer direito na Universidade de Buenos Aires, na UBA, por algum período. Depois veio o período de ditadura militar na Argentina. Ele teve alguns problemas durante a ditadura militar. Teve encerrado o curso lá, ele não conseguiu voltar para terminar o curso de direito. E aí o meu pai veio para o Brasil e ele estudou filosofia. Aí meu pai estudou filosofia, fez a faculdade de filosofia, depois ele fez uma faculdade de pedagogia, fez especialização em letras de língua espanhola, e ele sempre foi professor de espanhol. Então, assim, ele foi meu professor também durante o ensino médio todo, e a gente sempre estudou, inclusive, com bolsa, por meu pai ser professor nos colégios lá de Inhumas, né, da minha cidade. Então, a gente tinha essa vantagem de ter um pai professor, que ao mesmo tempo era um peso muito grande, porque como você tinha bolsa, se você reprovasse, se tirasse uma nota ruim... Nossa, Deus, meu pai era muito, muito chato mesmo com esse negócio de nota, muito chato mesmo. E uma palavra associada a ele? Meu pai... Ah, meu pai, eu só consigo pensar em fé. Meu pai foi padre, depois meu ele foi Deus, pastor. Meu Deus. Meu pai, eu tenho muita referência de fé em relação ao meu pai, muitas. Coisas boas, coisas ruins, mas a gente que é filha, a gente canaliza muito o que vem do pai. Então, assim, é uma referência para mim de fé. Eu também acho. Eles estão casados há quanto tempo? Não, atualmente eles são separados, eles se separaram em 2015, mas ficaram casados por quase 30 anos. Quase 30 anos quase de casados. Quase 30 anos. E, Lu, você fez Universidade Federal de Goiás, né? Foi. Que aqui equivale à UNB aqui em Brasília. Uma, é uma humilhação. É super difícil, né, de passar na UFG. Isso. E essa época, você estudou bastante? Então, é o que eu falo para todo mundo. Eu sempre fui a gabarito da derrota, né? Então, a gente que é do interior, Ju, a gente pensa assim:
Ah, eu quero realmente, radicalmente mudar minha vida. Eu vou fazer medicina. Que medicina eu vou sair ganhando dinheiro, médico ganha dinheiro onde for, não tem dificuldade, vai ganhar dinheiro. Então, na minha cabeça, para eu melhorar minha vida, ter um up na minha vida, eu tinha que fazer medicina. O problema era química, física e matemática, que eu era zero nessas matérias. Gente, eu detesto essas matérias. E a minha irmã era muito boa. E a minha irmã queria, assim, fazer medicina e eu tava naquela. Eu quero fazer medicina, eu quero. E assim, você é psicóloga, né, Ju? Você sabe que essa questão de ser gêmea, muitas das vezes, a gente acaba perdendo um pouco a identidade, o que que a gente quer fazer realmente, ou o que é que na verdade você só não quer ficar para trás, não quer ser comparada, enfim. A minha irmã, ela, a gente decidiu então que ela ia fazer medicina e eu pensei, ah, eu não posso, sei lá, fazer outro curso que não for um curso muito difícil. Eu tenho que fazer um curso difícil também, porque a minha irmã vai tentar medicina, vai passar, e eu tenho que tentar alguma coisa. Sempre essa pressão. E eu resolvi fazer direito. Então, assim, dentro da visão, tinha medicina, engenharia, não tinha lógico fazer engenharia. Pensei em fazer talvez odonto. Eu cheguei a fazer um vestibular de odonto, cheguei a passar para odonto. Numa faculdade particular, que eu nunca conseguiria pagar, óbvio. E aí depois eu resolvi fazer direito. Aí fui, fiz, prestei o vestibular para direito, reprovei, óbvio, como tudo na minha vida, maravilhosamente reprovada. Só que eu prestei, fiz vestibulares em outras faculdades. Na minha época foi o primeiro ano do Enem, mas não era unificado ainda, sabe? E aí, a minha nota na época, ela me ajudou a ganhar uma bolsa numa faculdade particular. E eu comecei essa faculdade particular, eu lembro até hoje, eu pagava R$ 175 de mensalidade nessa faculdade de direito. Aí eu falei assim: não, não vou aceitar. Não vou aceitar ser reprovada, eu não vou aceitar ficar nessa faculdade, eu vou estudar, eu vou passar na UFG. E aí eu estudei sozinha, e aí eu passei. Aí chegando no final do ano, eu fiz de novo. E passei na humilhação novamente, né? Não passei de primeira chamada, eu passei de quarta chamada. Eu tive que esperar um tempo para ser chamada e fiz o UFG. Fiz direito lá na UFG. Eu achava que difícil era entrar, mais difícil ainda é sair da Nossa, isso é verdade. Você fez uma faculdade dificílima, viu, gente? Dificílima. Passar em Universidade Federal na área de Direito. Qual ano que foi que você fez o? 2005, Foi em 2006, 2005, foi por né? aí. Lu, você tem uma empatia com o público e as pessoas, elas são simplesmente apaixonadas por você. A que você deve isso? Eu tava falando isso com a O menina que que me você acha que maquiou hoje. É porque eu acontece? sou apaixonada por eles. Cara, eu fico vendo ali, ó, a Cacá, a Renata, o Leonardo, são meus Isso é alunos. dificílimo da gente ver uma pessoa ter esse público apaixonado. Eu realmente, eu vou falar para você. Não é porque eu gosto da Lu, eu sou amiga dela, não. Eu não vejo isso. Eu não vejo isso por aí. É top one. Como é que você vê isso? É porque você também dá afeto e você acha que Ju, você eu sou recebe? muito apaixonada por tudo o que eu faço. Eu gosto muito de dar amor de volta a eles, sabe? Igual, o Gran, infelizmente, não vai estar no, em São Paulo na prova de delegado, né? Que vai ter agora domingo. Eu comprei minha passagem. Estou indo amanhã. Porque eu quero Sério? vê-los. O Eu quero Gran estar não perto vai deles. estar tá Não lá? vai. Por Infelizmente, quê? não deu certo pro Gran estar lá. Mas assim, eu Nossa. vou e vou para a porta de alguma faculdade, ainda não sei qual, porque eu quero Você vê-los, vai até lá. eu vou encontrar com eles, eu quero estar com eles. E assim, eu tenho esse amor de volta. Muita gente fala, sobre a minha mentoria, né? Luana, você não se importa de ter tanta gente fazendo a mesma coisa que eu estou fazendo? Porque antes até existia a mentoria, Ju, mas com o que eu ofereço, não tinha. Nunca. Não Ela foi a tinha. primeira a colocar, vem cá, diretor, por gentileza. Ela foi a primeira a colocar uma psicóloga. E depois disso, colocaram umas pseudo-psicólogas, né? Porque eu fico sabendo de cada coisa nessas mentorias. Agora, qualquer mentoria de esquina tem uma psicóloga. Só que é psicóloga com pseudo, com P minúsculo, viu, gente? Vocês tomem muito cuidado com isso, que eu fiquei sabendo de cada história. Inclusive, gente que começou a me imitar. Mas a gente vai contar essa fofoca depois, lá nos bastidores. Eu até Fofocas. esqueci de te contar. Os alunos me deram um print da pseudo Mentira. imitando.
Eu falo mesmo. Me prenda. Que eu prendo por plágio, né? E assim, não sei se plágio é crime, mas eu sempre procurei entregar um produto muito legal. E assim, que atenda. Eu tô até assim, em falta com eles. Né? Tô tendo alguns problemas técnicos para subir algumas aulas. E o pessoal às vezes vem conversar comigo, que trabalha comigo, que eu tenho uma equipe. Luana, vamos fazer o seguinte: vamos pôr monitor para te ajudar, para responder esses alunos. Eu falei assim: não adianta, eu quero falar com eles. Olha isso. Eu quero falar com eles. Não, eu não quero botar ninguém para falar. Porque às vezes a pessoa fala assim: ah, eu respondo todo mundo. Não é a pessoa que está respondendo, é bota qualquer pessoa com a fotinha dela lá respondendo. Eu respondo meus alunos, e eles sabem que sou eu, porque eu mando áudio, mando um monte de coisa o tempo todo, conversando. Então, assim, aí às vezes. A equipe que fala assim: aluno, mas você deixa de ganhar muito dinheiro, porque vamos supor, eu sempre limito as minhas turmas também a uma quantidade que eu consiga atender, porque senão eu vou ficar louca. Aí fala assim: ah, se você tivesse monitor, alguém você conseguiria vender em alta, em larga escala. Porque no meu último lançamento, que você estava lá, acabou em 14 minutos as vagas. Gente, que fenômeno naquele lançamento. Essa mulher sozinha! Sozinha, ela colocou lá quantas pessoas ao vivo? Ah, quase chegou a 2.000 pessoas. Eu achei aquilo emocionante. E na hora que você estava entrando no 3, 2, 1, eu não sei se você percebeu que eu estava lá no fundo, que eu estava sentadinha lá. Não percebi nada. Você não vê nada, né? Eu assim, vai, Luana! Aí ela foi lá. Quase desmaiando de nervoso. Gente, é emocionante. Gente, de nervoso. É emocionante. E ela, uma simpatia. A Luana lá. E teve uma hora que eu não sei, é algum programa que você coloca o povo pra ligar, né? Pra você. Foi, oi, gente, entra aqui. Então, assim, o pessoal fica assim: Luana, vamos vender larga escala, porque se você vendeu as suas 200 vagas em 14 minutos, você vende 1.000. Aí eu falo assim: mas como que eu vou atender 1.000 pessoas no telefone? Não tem como. Então, assim, eu não vou. É sempre essas turminhas, é sempre pouquinho mesmo. Mas é uma turma, assim, que eu me entrego, que eu me apaixono por eles, que a gente vive aqueles 6 meses juntos, né? Eu vivo um relacionamento com eles, eu digo assim. Você chora com eles, que eu já vi. Choro com eles. Chorei na última mentoria que eu fiz com eles. Então, assim, é uma entrega. Eu acho que você só ir lá, entregar um cronograma, entregar uma aula para assistir alguma coisa, eu acho massa, sabe? Mas o que eu posso fazer de diferente? Então, é o que eu faço de diferente, é ser presente. Então, o que eu tento ao máximo. Se o aluno tem total acesso para mim. Se ele souber me explorar, ele vai ter o 100% na vida dele. Maravilha. Você acha que as pessoas estão perdidas? Em que sentido? No mundo, na vida, questão emocional, de uma forma geral. Você vê o pessoal meio perdido? Eu acho que os referenciais das pessoas têm se perdido em alguns pontos, sabe? Eu acho que as pessoas têm perdido realmente qual é o seu conceito, quais são os seus princípios, o que vale a pena para ela, o que não vale a pena para ela. E principalmente em razão desse vômito diário, de hora em hora, que a gente recebe, de vidas particularmente perfeitas, de pessoas que estão vivendo a vida numa velocidade, num sucesso fora do comum, além de perceber que tá todo mundo querendo fazer muita coisa ao mesmo tempo, o tal do não desacelera, sempre faça mais. A produtividade tóxica. Tudo, né? tudo tóxico, tudo acelerado, tudo no modo 200. Eu falo assim, tá todo mundo com carro a 140, todo mundo no 140, gente, parece que esse motor vai fundir. Consegue um pouquinho só de sucesso, né? E a pessoa acha que é um semideus ou uma semideusa, você já viu isso? A Luana é totalmente simples e tem gente por aí, gente, que um pouquinho só, aí a pessoa já, parece que o universo até conspira contra, né, posteriormente a esse tipo de atitude, né, a pessoa para de crescer eventualmente. Eu sempre, é lógico que a gente gosta de fazer sucesso, mas eu acho bem difícil eu perder um pouco essa essência, né,
Porque eu tenho essa ligação muito grande. Eu amo a Luana antes de tudo isso. Eu não sou uma pessoa que detesta o meu passado, sabe? Eu não sou uma pessoa que detesta quem foi. Porque, assim, no começo, Ju, quando eu vi, por exemplo, eu fui chamada para dar aula aqui no GRAM, eu tinha um pouco de receio, eu tinha um pouco de vergonha de não ter inúmeras aprovações. Rosinela, diretor, o pessoal quer ver a Luana. Eu não tinha inúmeras aprovações, eu não tinha Gente, presta atenção. histórias de milhões de sucesso. Eu via os colegas mandarem um mini currículo, aprovado em primeiro lugar, aprovado em segundo lugar, aprovado em concurso X. E eu tinha uma única aprovação dentro das vagas, e eu só tinha aquilo. A minha história era uma história de quem reprovava, de quem tinha dificuldade para aprender, de quem os métodos de estudos que todo mundo passava não funcionou. Eu tive que desenvolver e me entender para poder conseguir estudar. E eu pensava assim, gente, dentro da escala do padrão de sucesso, eu tô completamente fora da curva. Eu sou uma pessoa aqui que até que eu entendi que essa galera, com todos os louros e os méritos, eles são os fora da curva. E eu tava ali, ó, junto com todo mundo. Eu era o que a galera era, o povão era. Então, assim, eu era uma pessoa simples, comum. Então, a minha história de derrota, ela era muito mais parecida com a história de todo mundo. Não é todo mundo que se passa no concurso de primeira, que passa em primeiro lugar, pelo contrário. E aí eu percebi isso. A minha identidade. Como eu me identificava com a maioria dos concurseiros, como a minha história é parecida com a maioria de vocês que estão assistindo, e como foi importante eu entender isso e parar de achar que eu era menos porque eu não tinha milhões de aprovações, porque eu não estava em primeiro lugar, nem nada disso. E aí foi que eu fui, começando a conversar com o público, com os alunos, para que você possa entender que você não precisa ser sobrenatural, ter um QI maluco ou ser uma pessoa muito além da curva para passar no concurso, né? A Perfeito. gente começou a ver o que realmente é necessário para passar e chegar lá. Eu vou falar uma palavra e na sequência eu vou fazer uma associada a essa, Lu. A maldade humana. O que que eu acho mais maldade humana? A maldade humana, eu acho que a pior coisa do ser humano são os julgamentos. Eu acho que o ser humano ele tem um julgamento muito cruel em todos os sentidos. Inclusive as redes sociais viraram, né, um tribunal, e um tribunal com sentenças assim cruéis, sentenças que a gente não dá no mundo jurídico. Eu falo que a internet tem pena de morte, né, porque ela cancela uma pessoa e Sim. acabou a vida dela. Então assim, o julgamento que as pessoas fazem sem saber nem um pouco da história, eu acho que vai refletindo a maldade humana e a vontade de ser superior. A pessoa te julga porque ela quer estar acima de você. E isso demonstra um pouco de maldade. Associado a isso, qual foi o maior ataque que você recebeu nas redes? Porque de frente ninguém tem coragem, né? É só por trás. Ai, meu Deus. Ai, Ju, eu já recebi. Eu acho assim. O pior ataque, Lu. Eu acho que a gente pode. Eu recebi diversos tipos de ataques já pelas redes sociais. Já recebi ameaça de morte de seguidor, e já recebi ataques no sentido de difamação por pessoas que eu não esperava ser difamada, por pessoas que eu esperava maturidade de comportamento, fui difamada. Já recebi ataques de situação de ficar o tempo todo, sabe? Tudo que eu faço, tudo que eu levo, tudo que eu comporto, tudo que eu externo, vira um conteúdo para a pessoa me atacar. Então, assim, esse tipo de ataque na internet são dos mais variados. Claro, tem os doidos, né? Fica me mandando umas coisas loucas, eu mando lá no grupo direto. Teve um que mandou eu ir me esterilizar para que eu nunca tenha filhos, né? Esse tipo de coisa que eu ignoro completamente, né? Mas assim, esses ataques velados, sabe? Esses mimimi, gente, nossa, que preguiça que eu tenho disso, que Eles preguiça. falaram para você, eu não lembro dessa lá no grupo, não. Eu quero ver, depois eu Que vou passar lá. isso? Não Tá muito vi. engraçado. Falou que eu era opressora, Que você era opressora? que ele era antinatalidade, que eu deveria me esterilizar.
Gente, as pessoas atacam a gente pelos mais variados. Ô Lu, você acredita que eu fiquei sabendo de uma pessoa que falou assim: é, pra mim, olha que bizarro isso. Fiquei sabendo pelo Diogo, né? Claro. Fofoqueiro. Fofoqueiro. Ela se arruma muito, ela se arruma muito. Aí você vai ver a mulher da pessoa, a pessoa precisa de colocar um batonzinho, pintar unhazinha, entendeu? Gente, Ou você vai ver a daí que a pessoa que pessoa. tá falando que você. Vem cá, diretor, que você não se arruma, você vai ver a pessoa se for mulher, se... Entendeu? As pessoas, elas. Sabe onde é que eu Por que que chorei aqui no Gran? elas não ficam na delas, né? Por que que as pessoas, elas julgam, elas ficam com essas É o que coisas eu assim? falei, Como é é o que você ataca uma julgamento. pessoa por uma pessoa se arrumar? Como é que você manda uma pessoa se esterilizar? Eu acho isso bizarro. Eu acho que a pessoa, as pessoas, elas estão um pouco perdidas, né? Nesse sentido. Esse público que está aqui, vocês são a exceção da exceção da exceção. Vocês são pessoas mais centradas, mais cultas. Com Tô certeza. falando que o cara é louco, o cara é loucão. Gente, eu recebo cada tipo de coisa assim que é fora do padrão, que eu falo, meu Deus do céu. Assim, e foge completamente da noção também. As pessoas perderam a noção da Muito, internet, muito, cara. muito, muito. Cara, não é porque você tem um perfil e porque eu tenho um perfil aberto que a pessoa pode vir para falar para mim um monte de coisa e achar que isso não tem consequência, sabe? Eu acho que na internet você só fala para a pessoa o que você teria coragem de falar para ela na frente dela, sentada na sala da casa Ninguém dela. faz isso, seu Entendeu? Você não covarde. chega e fala esse tanto de baboseira para alguém simplesmente porque ela tem um perfil aberto. Eu tenho um perfil aberto porque eu quero ter alcance. Ai, professora, mas tem ônus e tem bônus. Eu sei, por isso que eu tô falando que a maioria eu ignoro. Mas a gente precisa alertar o sem noção da internet. Cara, para de ser sem noção. Então, igual o cara que manda nude. Eu fico pensando. O dia que ele acha que a mulher vai abrir a foto do órgão genital dele, vai falar assim, nossa, que tesão, vou sair com você. Sabe, tipo assim, sério. Ninguém te pediu uma foto, cara. De onde, sabe, nasce isso? Então, assim, é o E esses são os autoexame. menos, ui. Os menos ruins, assim, né? Não, é normalmente quem faz isso, né? Essa masculinidade frágil, né? Normalmente são os caras que mandam mal para caramba. Ai, não sei, né? Que eu já vejo, já fecho e falo assim, meu Deus do céu, por que que eu tô mereço? Quando eu mando direto no grupo, né? Assim, ó, gente, tá lá, a Manda. fotinha bombinha que a pessoa manda. Medo. Aí eu abro, sei lá, qualquer coisa. Tem uns que é engraçado, Não, né? Que tá tem. mandando coração. Mas assim, de onde que a pessoa tira que isso vai chamar a atenção de alguém, sabe? E se chamar a atenção, qual que é a qualidade dessa pessoa que você está chamando a atenção através de uma foto desse sentido? E No a mesma. naquilo que ele tá mandando que é pequenininho, que não é, né, Lu? Agora sim, eu fico muito. Muito preocupada. Os piores ataques na internet realmente são aqueles. Eu falo assim, não é o que está sendo criticado, mas quem está criticando, né? Então, a crítica, por mais banal que seja, quando vem de alguém que você não espera, que você tinha uma consideração, etc e tal, ela é horrível de se sentir. Isso, mas você sabe o que eu falo para as pessoas, gente? Eu falo muito por aí. Dependendo da pessoa que está te criticando, é um elogio, Lu. A pessoa, na Sim. realidade, está te elogiando. É Se verdade. tem um cara com uma masculinidade frágil, te critica. Se tem uma pessoa que ainda não alcançou nada na vida, tem inveja de você. Se essa pessoa ela critica, ou a pessoa manda, fala para você se arrumar menos. Gente, eu achei isso bizarro. Isso é um elogio, Sim. na realidade. Que bom que essa pessoa não te segue. Que bom que essa pessoa não está perto de você. Eu acho isso excelente. Acho isso libertador, E eu sabia? uma coisa que eu falo assim para os meus alunos da mentoria, Ju, é que se você entra no seu Instagram, eu peço para eles não terem Instagram, né? Mas eles não são muito obedientes nesse sentido, né? A geração viciada mesmo. Mas se você entra no seu Instagram e tem um perfil que te deixa para baixo, nossa, o cara tem uma vida que eu nunca vou ter, ou fala alguma coisa que você não compra, para Para de de seguir. seguir, sabe? Para. Então a gente já tá tão atacada, a gente é bombardeado diariamente por coisa tão ruim.
para de seguir, sabe? Eu concordo com você. Eu recentemente tomei até essa atitude na minha vida de bloquear pessoas que realmente só de estar ali, ó, visualizando meus stories já me causavam um pânico. Eu já ficava assim, meu Deus, vai me julgar, vai falar alguma coisa. Eu falo assim, cara, eu vou bloquear. Ah, Luana, mas o seu perfil é aberto, vai criar um fake, vai ver. Tudo bem, mas a minha saúde mental, eu preciso bloquear. Tirar da minha vida realmente. E isso pra mim, Ju, pra mim, Luana, é muito difícil. Porque eu sou uma pessoa muito perdoadora. Eu acho que esse é um defeito e uma qualidade minha na mesma você... medida. Eu perdoo muito fácil. Eu não guardo rancor. Eu não sei o que é sentir ódio de alguém, Juliana. Não sei, assim, eu já tentei sentir ódio de pessoas que fizeram as piores coisas comigo e eu não consigo. Eu acho que é esse principal ponto que ainda me liga muito a Deus, essa capacidade de sentir o que o outro sente. É claro que eu não fico ali com as pessoas que me fizeram mal, eu deixo pro lado, mas se eu fico sabendo que alguma coisa ruim aconteceu, eu fico triste. Eu não consigo, sabe? E eu perdoo, eu perdoo muito fácil, mas também, da mesma medida que eu perdoo, quando eu tomo essa decisão de romper, não volta, Ju. Eu sou igualzinha. Não volta, cara. Eu já teve pessoas assim que eu perdoei, nunca senti nada. Depois veio conversar comigo pra gente voltar a ter uma amizade. Não consigo mesmo. Mas assim, nunca vou desejar mal e nunca. Ju, eu fiquei uma vez pensando qual o dia que eu movimentei a minha energia, que eu acordei cedo, né? Fiz um skincare, escovei os dentes pra fazer mal pra alguém. Uhum. Nunca, Ju. Eu nunca na vida medi um pauzinho, nem quando eu podia, nem nada pra fazer mal pro outro. E eu fico assim, ó, sem entender, eu fico embasbacada com a capacidade das pessoas de se moverem céus e terras pra fazer mal a alguém. Isso aí não me entra na cabeça também, não. Seja por meio de fofoca, seja por meio de desgaste, seja por meio de mentira. Qual foi a pior fofoca que fizeram ao seu respeito? Eu não tô podendo falar, não. Tá censurado. Não. Tá censurado. Porque assim, a gente não consegue muito pensar na pior fofoca. A gente pensa nas mais recentes, né? Mas eu lembro, por exemplo, esse aqui eu posso falar. Quando eu tinha uns 22 anos de idade, por aí, eu lembro que eu entrei em uma depressão por causa de um problema de coluna que eu tinha descoberto na época. E eu emagreci muito na época. Eu perdi tipo 10, 14 quilos. E eu tinha uma amiga, cara, que era da minha casa, de dentro da minha casa, que ela falou pra todo mundo que eu tava com HIV. Cara, você imagina isso no interior? De uma. Ela falou que você tava com HIV. Falou que eu tava com. Sabe? E eu falei assim, gente. E engraçado que eu sou uma pessoa assim, quando eu sou amiga, eu sou leal. Eu quero ser assim, ó. Quando eu quero ser amiga, eu quero ser tipo como eu sou com a minha irmã gêmea, sabe? Carne e unha. E eu achava ela muito massa. E ela era bem magrinha, sabe? E às vezes eu falava assim, ai, fulano, me empresta seu vestido. Ela, não, você vai largar o meu vestido. Então, assim, quando eu emagreci, eu achei que ela ia gostar mais de mim, que eu tava parecida com ela. E, na verdade, a gente percebe que qualquer coisa que a gente faça, que encare em algum deságua, em algum elogio, às vezes as pessoas não querem ver você ser elogiada, não querem ver o seu sucesso, não querem ver nada disso. Eu falo assim que as pessoas dizem que a gente vê quem é amigo na hora da dor. Eu falo que não, é na hora do sucesso. Porque quem é seu amigo, ele vai ver o seu sucesso, vai te aplaudir. Agora, o cara que não é seu amigo, ele não suporta ver o seu sucesso. Ele não suporta ver você feliz. Ele quer. É aquela pessoa que pega no detalhe, sabe? Nossa, eu emagreci. Ah, mas também tomando remédio. Ah, eu fiz isso aqui, né? Aí vira assim, ah, mas também com a ajuda que tá recebendo, sabe? Ah, eu comprei esse carro. Nossa, mas eu achei que você iria comprar um BMW, igual quando eu comprei o meu pobre T-Cross. Né? Gente, eu vou trocar de carro, porque é Juliana de Mercedes.
Lorena de BMW. Blazucci de BMW. Alô, Mari Barreiras, por favor, nós duas no T-Cross não tá dando, amiga. Vamos trocar de carro que a gente ficou para trás, tá? A gente tá meio pobre aqui Mas nesse você nosso. não tá pobre, não, viu? Você tá é muito bem na fita que eu sei. Eu conheço ela e eu sei que essa mulher ela é de milhões, viu? Olha, o pessoal falando que você é um doce. Vamos interagir um pouquinho aqui no chat, gente. Envia aí. Quem tá empolgado aí? Paulo Henrique, as pessoas querem te ver bem, mas não querem te ver Não melhor que quer. elas. Cara, eu falo para as pessoas, vocês acham que quem não, quem é amigo de vocês é quem foi lá te abraçar? Ju, as pessoas adoram ver o outro na merda. Tu já viu quando alguém morre, o tanto de seguidor que ganha? Esses fenômenos, sabe? A pessoa, o ser humano, ele gosta do espetáculo do sofrimento. Por que que vocês acham que quando tinha pena de morte, guilhotina, o pessoal ia para uma praça pública assistir? Lotado. Exatamente. Porque o povo gosta. É muito fácil lá te Acho que abraçar. é por isso que eu não Nossa. tenho tanto seguidor, Lu. Eu acho que eu tô com 85, eu não tenho tanto, porque eu não tenho uma tragédia para contar. Obrigada aos que me Eu seguem não pela chamo a tragédia. atenção de uma forma absurda chorando nos stories. Eu nunca apareço chorando. Eu até não lembro a última vez que eu chorei. Não tem uma tragédia para contar na minha vida, porque o dia que tiver, eu acho. Eu lembro que quando eu passei no concurso para delegado, teve uma estagiária do órgão que eu trabalhava, que não falou, obviamente, para mim, mas falou para a estagiária que trabalhava comigo, que passar no concurso de delegado era fácil. Então, assim, é coisa que vocês vão encontrar a vida inteira, Facílimo, né? sabe? E depois a pessoa veio, inclusive, me pedir dicas para passar no concurso de delegado. Eu não E acredito eu nisso. ajudei, eu não E consigo. você dá? Eu não consigo, velho. Eu sou muito Você dá boa. aqueles livros bem Estou. ruins, né, Lu? Um beijo pra Contagem, Minas Gerais. Lu, Ah, fala da teve isso mesmo. seguidora que Eu foi te mandei no grupo, velho. Eu falei que eu te ia mandar pra você criticar tratar. e você afrontou ela e ela pediu desculpa e falou que gostava Né? de ti, mas fazia aquilo por prazer. Ai, eu vi essa Tu história. lembra disso? Nossa, gente, eu durmo super cedo. Eu durmo super cedo, 8h30 eu tô dormindo. E eu lembro que a gente tem um grupo de mulheres que a gente só fala mal dos outros, tô brincando. E Ou aí, não. e aí eu fui abrir, eu não consegui dormir. Eu demorei mais meia hora Dormir. para dormir depois daquilo. Eu não acreditei. Eu começo a Gente. calcular o raciocínio, por que que a pessoa Exatamente, a faz pessoa foi lá aquilo? falar assim: olha, eu não gosto de você, você é isso, você é aquilo, e se você estiver achando ruim, me processa. Eu falei assim: mas moça, que foi? O que está acontecendo? Alguém está te oprimindo? Você tá precisando de ajuda? Você quer que eu contrate uma psicóloga Eu para lembro você? dessa mulher. Porque não dá, sabe? Não dá. No final, a mulher estava me pedindo desculpa. E depois ela ficou Gente, eu brava, vi porque esse eu queria que print. ela queria realmente uma psicóloga, mas a Juliana disse que não tinha horário para Não. mulher. Eu xinguei a Luana no grupo esse dia. Mas eu queria que a Juliana desse uma Não. atenção. Eu falei, eu não vou atender. Não. Eu Então, não assim, atendo. então, pessoal, o que eu falo para vocês, você vai estudar para concurso, fica calado, sabe? Fica em silêncio, silêncio. Porque enquanto você estiver ali na merda estudando, sabe? Porque é isso, estudar é estar lá no fundo do poço. Tá todo mundo achando o máximo, você Se se ferrar. ferrando lá Lu, olha estudando. essa foto aqui, Lu. Vixe. Vem cá, que foto é essa, produção? Cara. Essa da onde que é? Esse aí é o começo do sonho, né? Foi Coloca meu curso de aqui, diretor, formação. na foto, por favor. Meu curso de formação, quando eu ainda tava pensando se eu tinha cara de polícia. Porque era tanta gente falando que Olha eu aqui, não Lu, tinha cara de polícia. reflexiva. Aí eu falei: bora aqui, tirar uma foto minha aqui com a roupa da academia. Tinha uma viatura parada. Eu pedi para tirar uma foto para ver se eu tinha cara de polícia. Gente. Ela tem Olha cara que de polícia, magrinha, gente. Olha olha que aqui. bebê. E aí, essa foto aí foi na academia, logo no começo do curso de formação. Foi uma das poucas, eu acho que foi a única foto que eu tirei lá,
Porque eu era muito medrosa, tinha medo de tirar foto, de ser reprovada, porque ainda era fase do concurso. E aí foi o começo de tudo, eu com meu coturno ali, ó. E você acredita que hoje eu faço propaganda dessa marca de coturno que eu comprei? Sério? Sério? Na época eu comprei no Mercado Livre, era a mais baratinha que tinha. Por isso que eu indico, eu só indico o que eu uso, Ju. E aí eu fui pro curso de formação. É, essa calça minha, cara, eu comprei essa calça numa loja no fim do mundo, lá em Goiânia, porque aqui em Brasília era caro, era R$150 uma calça para ir pro curso, e essa daí custou R$50. 50? Na época o meu namorado foi comigo, que hoje é meu noivo, e a gente foi lá comprar essa roupa e essa calça para poder ir pro curso de formação. Adorei. Muito delícia. Nossa, né? E essa daqui, Lu? Cara, essa é antiga, velho. Essa daí é da época você da faculdade. Não... tem vergonha de falar, né? Eu fiz a harmonização, eu coloquei silicone, você não tem isso. É, nessa época eu já tinha silicone, na verdade. Eu tinha aí, sei lá, acho que por volta de 22 também, 23 anos. Foi na época que eu tava bem magrinha, os dentinhos ali. Aqui não era a época que você tinha HIV não, né, Lu? É um pouquinho depois. Eu ganhei um pouquinho de preço. Gente, vamos fazer um recorte dessa parte. Juliana, Gervin. Não, eu acho essas coisas bizarras, Lu. Como é que uma pessoa tem a pachorra de falar isso? Não, né? sem quantia. E é engraçado que as minhas roupas, Ju. Todas as minhas roupas, eu comprava o pano em Campinas, Goiânia, e eu tinha uma costureira que fazia. Eu não tinha. Eu adorava, sempre gostei muito de roupa, de moda, de estilo. Eu sempre gostei muito. Eu assistia aquelas blogueiras, era da época das blogueiras, né? Boca Rosa, Tássia Nave, Camila Coelho. Eu tinha dinheiro pra comprar a roupa dela? Não, o que, que eu fazia? Eu comprava um pano, ia lá na costureira. Aí às vezes eu ficava com defeito, igual essa blusa aí que ficou com defeito, teve que prender ali com um negócio. Porque a. Mas a Renata tava. Vieira tá falando aí, ela já tava curada. Essa Renata é a aluna. Sério, é a aluna da Marabella. E aí, por exemplo, o que, que tem diferente nessa foto? Eu acho que o mais diferente é, com certeza, que eu vejo nessa foto, a sobrancelha, né? Porque essa sobrancelha é a minha sobrancelha natural, que ela é bem caidinha. Hoje eu tenho a micro, ela dá aquela abertura no olhar. Ela abre, E depois, a minha rino, olha, particularmente, eu acho que a minha rino é muito natural. Muito? Muito. Então, muito. Assim, é uma rino, na verdade, que eu não ia fazer uma rino, eu ia fazer só o desvio de septo. E aí ele falou assim que ia me dar uma cara de mais rica. Uma cara de mais rica, né? Aí ele me deu essa cara de mais rica. E a outra coisa que eu fiz foi colocar lente no dente, que eu acho que é o grande tchan, mas nessa foto não tá aparecendo tanto. Eu tenho umas fotos mais antigas que dá pra você perceber mais. Mas, gente, ela tá mais bonita, não tá... da época, olha lá. Vocês não estão achando? Fofinha, gente, poxa. Vocês não estão achando? 10 anos atrás. É, olha lá. Não, você tá mais bonita hoje. Cara de milhões, a Renata falou aqui. Olha lá. Aqui ela era loira. Aqui era a época que você eu queria era ser paquita, Lu. Quantos anos tinha essa foto? Velho, eu tinha uns 18 nessa foto. Você tinha uns 18? Sim. Se vocês olharem a minha de 18, vocês vão me mandar arrumar mais ainda. Vocês vão mandar eu me arrumar. A make de milhões, o olhão preto, assim, ó. Passava o negócio no olho pra ficar bem puxadinho, que eu sempre tive o olho bem caidinho. E meti um loiro no cabelo do nada, Juliana, olha isso. Gente, um loiraço. Não, era muito loira, nessa época. Nessa época eu namorava um rapaz do Rio de Janeiro. Gente do céu. As fotinhas de flogão, velho, aqui ó. Você namorava um rapaz do Rio? Conta essa história aqui. Você queria ser a mulher da praia, não, Lu. Eu queria namorar gente de fora. Toda vida eu queria sair de Inhumas. Aquela pessoa queria sair de lá. Gente do céu, tô com vergonha. Britney de Goiânia.
recentemente eu fiquei loira de novo por 2 meses e voltei a ser morena. Ai, mas assim, adorei essa foto. Aí eu tava com HIV nessa época. É a época que a moça falava. Luan, que você tava mexendo com droga. Cara, tem um vídeo meu no YouTube que eu nunca vou contar, né? Como que vocês vão achar essa? Nunca. Que tem eu na igreja, ensaiando coral. Mulher, era, realmente era uma tripa. Era isso aqui, cara. Meu braço era um negócio assim que não dava pra explicar. Eu vestia tamanho 14. Era 14, roupa infantil, era. 14. Muito magrinha mesmo. Olha o delineador, depois você me ensina. Gente, Juliana, palhaça. Essa daqui. Ah, meu Deus, essa foi uma viagem recente que eu fiz pro México. É, foi a primeira vez que eu viajei pra fora do país com uma amiga. Foi a primeira vez? Foi a primeira vez que eu viajei com uma amiga. Peraí, essa daqui quem é? A Suzana. A Suzana. É. A Suzana. Essa aí é Suzana e eu lá no a México. A Suzana que tava lá na Parabellum comigo. Exatamente. Que foi me buscar de casa. Essa daí já foi em outubro do ano passado, quando eu já tava super curada, curada até demais, eu tô mais gordinha. E essa viagem, pra mim, foi muito importante, porque eu tinha acabado de sair no relacionamento, né? Uhum. Eu tinha terminado o meu relacionamento, eu tava solteira, e era... Mas eu tava muito triste, você lembra, né, Ju? Eu tava muito mal, ainda tava reconstruindo os pedaços, tava tentando me encontrar. Você tinha terminado noivado, né? É, que eu tinha terminado, foi ano passado, e... Só depois de um tempo que a gente tinha terminado que eu comecei a viver minha vida como qualquer mulher solteira, né? Começar a sair, começar a conhecer pessoas. E a gente foi aí pro México, Suzana e eu, ano passado, e foi muito legal ir pro México. Olha as duas aqui. Inclusive, vocês são muito parecidas, Lu. Somos. O pessoal fala? Demais. O pessoal acha que a minha gêmea é a Suzana, né? Devia ter mandado uma foto da minha gêmea pra vocês verem. Tem nada adorei que ver. Adorei essa foto. Nada que ver. E essa daqui? Tchara, gente, eu falei que ela ia colocar umas coisas que ninguém sabe. Então, aqui é primeiríssima mão aqui, gente. É comigo. É. Claro, o pessoal, né, confia na psicóloga, óbvio. E eu trago o melhor pra vocês, né, meus amores? Ai, ai. Quem é essa pessoa? Eu acho que eu já falei com ele, inclusive, ao telefone. Foi ele, Lu? Já falou com ele no telefone. Eu lembro disso. Então, a pessoa que eu tinha terminado e agora a gente voltou. Vocês voltaram. Sim, nós voltamos. Isso aí foi na semana que a gente voltou no Réveillon desse ano, né, de 2021 para 2022. Foi na virada. E a gente estava indo para Nova York aí, passar o Réveillon lá. E aí todo mundo fala que a gente é muito parecido, tanto que eu postei uma foto com ele. Muito parecido. E uma seguidora falou assim, ô Luana, você não me quer como sua cunhada, não? Eu falei assim, como assim? Aí você não é seu irmão, não? Eu falei, oxi, olha a cara de pau da pessoa. Volta aqui pra tela, diretor. E ele é muito importante na minha vida, porque ele é policial também. Ele é capitão da Polícia Militar de Goiás. E é uma das pessoas que mais me incentivou, se não foi a que realmente fez, né, instigou eu fazer concurso policial, porque a gente se conheceu na época de uma pós-graduação, a gente fez pós-graduação juntos, nenhum dos dois era um concurso. O diretor insiste em tirar a foto. Não quer. Logo agora que eu quero fazer uma declaração. Lu, quem é ele e o que você tem para falar dessa pessoa? O Ricardo é a pessoa é a pessoa mais bondosa que eu conheci. Foca, diretor. Na minha vida. Ele com certeza é uma pessoa que eu nunca vi alguém com um coração, com uma bondade tão grande. Esse sorriso dele representa exatamente isso. Ele é uma pessoa que me passa felicidade. E com certeza a coisa que o Ricardo mais passa na minha vida, ao contrário que as pessoas pensam que um relacionamento é só amor, paixão, é segurança. Então o Ricardo, ele é o meu porto seguro. Quando ele tá aqui, fica tudo bem. Inclusive, ele tá vindo pra cá. Vem logo, ele tá amor. Ele tá assistindo? Uhum. Um beijo, Ricardo. Quero te conhecer, meu querido. Eu não conheço, eu só falei com ele ao telefone.
Foi. Acho que foi umas duas vezes. Foi. Daquele jeito, Juliana. Ricardo, vamos conhecer. Foca na Luana aqui. Vocês estão noivos agora, é isso? É quando volta na. Ele é seu porto seguro? Ele é. Com certeza. Gente, eu acho assim, quando a gente encontra uma pessoa assim, né? E ele não tem essa coisa. Pelo que você me conta. Ele é completamente diferente de mim, né? Pra começar, ele é muito mais reservado, ele é muito mais a dele. Só que ele me incentiva, ele me ajuda a tomar decisões, é uma pessoa que me acalma. Então... Mas isso é raríssimo. Você sabe que eu tenho isso? Eu sou casada há 16 anos. Há 16 anos. E o Ricardo é bem discreto, né? Muito. Eu adoro homem discreto. Eu adoro homem discreto. Acho que os homens discretos, eles são. Eles são os tesouros. Tá vendo, meninas? Foca no cara que tem o perfil foca trancado. No cara. Que não fica. Que é discreto, gente. Dica. Inclusive, a gente vai ter uma live já já. A Luana vai participar, nem que for 10 minutos. Vou a cara dela. Rapidamente vai aparecer. Sobre relacionamentos. Gente, presta atenção numa coisa. Foque em homens mais discretos, mais quietos, mais na deles. Esses são os mais equilibrados. Exatamente. Eu garanto pra vocês, aqueles que não gostam de aparecer. São, eles estão assim nos bastidores, né? Eles estão ali dando equilíbrio pra gente. Tem pessoas que vivem uns relacionamentos tão turbulentos, é um negócio assim, ó. Ah, eu quero a intensidade, eu quero tudo agora, o negócio e um furacão. Eu não acho que o amor é isso, eu acho que o amor é calma. O amor é calma, é maturidade, né? É tranquilidade, sabe? E assim, a geração, algumas mulheres entram num relacionamento que você não tem paz, que você não consegue dormir, que você tá ali. E você acha, Lu, que pra esses homens tem o tipo de mulher ali é adequado, né? Normalmente são mais subjugadas. E eu vou falar uma coisa pra você, pras mulheres também. Gente, não fica aplaudindo gente idiota, não, pelo amor de Deus. Porque às vezes o cara não é aquilo tudo e vocês ficam atrás dessas pessoas. Eu vejo isso muito em consultório. Vocês sofrendo, vocês se matando por homens extremamente inseguros. Eu peço para olhar a foto, eu peço para escutar o áudio. E quando eu vejo aquilo, eu falo, gente, vocês não estão enxergando isso. Parece um padrão que se repete, né? Vocês não estão enxergando o que eu estou enxergando aqui, não? Aquele cara que gosta da vida de solteiro, etc. Então é muito difícil. Andam em bando, normalmente eles andam em bando, é uma masculinidade frágil, né? Sim. O Diogo que me explicou isso outro dia, e eu contactei alguns amigos meus que são gays, eles confirmaram. É uma masculinidade frágil. Eles se sentem atraídos uns pelos outros, mas eles não processam isso. Então eles andam em bando para eles se fortalecerem, é o que a gente chama de masculinidade frágil. Pode até fazer um divã sobre isso, eu acho interessante isso daqui. Exato. Agora, Lu, então vocês estão juntos, né? Já tem data do casamento? Eu vou. Alô, Ricardo. Amor? Ricardo! Ô, Ricardo! Assim, amor, ó, seguinte. Ô, deixa eu. Então aqui. Vocês romperam, vocês ficaram quanto tempo longe um do outro? A gente ficou separado quase um ano. A gente teve alguns termos. E a família dele adora você, né? Ai, eu amo eles. Nossa, sou doida na família dele, a avó dele é como se fosse a minha avó. A mãe dele fica com a Madalena, chama de vovó. Madalena é minha cachorra, gente. É uma pessoa que eventualmente te conhece bastante, né? Mais do que muita gente, né? Com certeza. Me conhece. Seria completamente. O Ricardo. Me conhece completamente. Não tem nada disso, não. E as aulas, Lu, como é que estão as coisas? O que você gosta de lecionar? Me fala das aulas. Então, eu gosto muito de dar aula, eu amo falar com vocês, inclusive 7 horas tem aula, tá? Pra quem for. Não, tem a minha live do relacionamento. Pra quem for fazer Delta São Paulo. Então, tá? que isso quer números. Gente, olha, tô recebendo um monte de mensagem aqui do Eventos do Gram. Enfim, e amanhã eu vou voltar em São Paulo e vou gravar aula da revisão de véspera lá do Rodrigo Pardal. Que eu vou estar em São Paulo. Já falei, Rodrigo, vou usar o seu estúdio do Gram. Gente, o Rodrigo Pardal, eu já ouvi falar muito, ele é muito bem dele. Ele é um amor, é uma graça, é uma pessoa inteligentíssima. Ele faz o quê?
Ele é assessor no Tribunal de Justiça de São Paulo, é uma pessoa incrível. O conhecimento dele é fora da curva, ele é aquela pessoa fora da curva mesmo. E é uma pessoa incrível, incrível, incrível. E eu mandei mensagem para ele: é o seguinte, eu tenho que gravar, vai ser na sua casa amanhã, 6 horas. Estarei utilizando seu estúdio do GRAM para gravar a revisão de véspera para vocês, que eu vou fazer delegado na Polícia Civil de São Paulo. E você dá aula de que aqui no GRAM? Aqui no GRAM, ainda não conhece a Luana. Eu dou aula de legislação extravagante, né? Que nunca acaba. São pelo menos 70 leis e nunca acaba, são milhares de blocos. Toda semana eu tô gravando alguma lei, alguma coisa, porque é uma matéria que cai demais em concurso público e altera demais, toda vez altera. E também sou professora de peças para delegado de polícia, nessa prova de São Paulo não vai ter, graças a Deus, mas graças a Deus para os alunos, né, porque eu gosto quando tem, gosto desses desafios. E também sou coordenadora aqui de carreiras policiais junto com o Eric Palazzo. E até queria fazer um convite para a nação que está assistindo aí, a Nação Delta, que dia 14, às 7h30 da noite, a gente tem o lançamento do novo GRAM Delta. Vai mudar algumas coisas, hein? Aí uma nova roupagem para você que quer ser delegado de polícia. Você e o Felipe Leal. Vai ser eu, Felipe e Palazzito. Nós três aqui lançando esse novo projeto para concurso de delegado. Lu, por falar nisso, o que, que o GRAM é para você? Nossa, eu tenho um amor no GRAM. Eu até falei isso para você, porque eu me identifico demais com a casa, com os valores, com as pessoas, os operadores, com todo mundo que está aqui. E vocês têm sido o ombro amigo que eu sempre precisei por muito tempo aqui em Brasília. Você, a Mari, Lorena, todo mundo ali que está no grupo, Robertinha, a Maria Cristina, Blazuti, todo mundo assim. E vocês, acho que nós juntas temos sido assim um ombro amigo necessário. Então hoje eu olho pro GRAM e eu lembro de família, eu lembro de amigos, eu não vejo mais como um ambiente de trabalho. Gente, é uma amizade verdadeira, viu, ali a Mari. Um bebê. É um bebê lindo. Olha ela lá, a Mari, maravilhosa. Sim. Eu vou colocar a Luana na Globo, viu, gente? Calma, aguardem. Por falar nisso, você tem projetos aí gigantes, Lu. Como é que aparecem esses convites assim? Você tem uma envergadura nacional e você entra nos podcasts, gente. Ó, vem cá, diretor. Isso não é pra qualquer um, não, viu? Baby, como que isso ocorre lá? Me conta. Cara, eu vejo que é muito Deus, são muito vocês que me seguem, é tudo isso, sabe, junto, porque o pod delas, que eu fui, né, o primeiro pod. Nossa, maior, aquele pod delas é gigante, assim, né? Algum aluno mandou na caixinha deles, eles perguntaram: olha, quem isso você queria ver aqui, aí mandaram eu, e aí a produtora me mandou, eu falei assim: nossa, se vocês quiserem chamar uma anônima, me chama. Aí ela: agora me passa seu WhatsApp. Anônima, Lu? Foi. Onde que essa anônima existe? Não, mas assim, né? Perto de quem vai lá, Ju, né? Eu anonimíssima, não tenho milhões de seguidores. Gente, Luana na Globo, coloca lá. E aí, Lu, aí as meninas te chamaram. Foi, aí depois... Foi um sucesso estrondoso, foi, né? Foi uma coisa assim que eu não imaginava participar do pod delas. E a Tatá, a Bu, são duas pessoas maravilhosas, assim, que eu vi que estavam interessadas mesmo, elas são comprometidas com o que fazem, e é um papo mesmo de mulher, onde eu pude falar além da Luana como delegada. Lá tá escrito Luana, a delegada Luana, mas eu falei um pouquíssimo sobre ser delegada lá. Não, e vocês não sabem o pior, vocês não sabem o pior. A Luana falou assim: Ju, okay, vamos comigo até São Paulo, eu tenho um pod aí, eu... Ai, não, não, eu tô morrendo de sono. Aí quando eu vi qual era o pod, eu falei: merda, oh, fuck, por que que eu não fui? Foi mesmo, não tinha ninguém mais comigo, né? Eu não, Lu, eu tô com sono, assim, eu tô muito cansada. Não, final de semana eu descanso, eu sou muito batidona nessa de segunda a sexta, vamos comigo. Aí a gente vai pra uma festa depois em São Paulo, lá à noite. Aí eu falei assim: ai, não, tô muito cansado. Quando eu vi, eu falei: putz, olha o que eu perdi. Tia, tinha que uma, ódio. Tinha um lançamento, tinha você uma pode me chamar depois de novo que eu vou. Então, aí depois
aconteceu da própria Manu, um beijo pra Manu, do Pod Delas, me indicar pro pessoal do Podpá. E aí eu fui muito nervosa nesse Podpá, gente. Gente, eu falei outro assim, gigante. Dois homens, né? E a galera ali, não sei se é uma galera que curte a polícia, assim, é outro tipo de assunto, né? Então, assim, um pod de comunidade, eu falei assim, vou lá, bora encarar. E foi super gostoso o bate-papo lá, os meninos, o Mítico, o Igão, assim, super gente boa, a gente troca ideia até hoje. Então, assim, foi muito massa. E aí... na segunda agora, eu vou estar no Snyder Podcast, que aí é completamente diferente de tudo que eu já fiz, tá, qual pessoal? Que é, Lu? O Snyder Podcast é um podcast policial. Ele é o maior podcast policial do Brasil, com 1.350.000 seguidores. E é um podcast voltado para as carreiras policiais. Então lá vocês vão ver a Luana falar de ser delegada. Uau. Então olha, é um isso. Outro papo, é um outro bate-papo. E agora que eu te falei, né, em primeira mão, a Evelyn Hedlin do Vaca Cast, né, uau, me convidou e eu vou estar aí no Rio de Janeiro em julho para participar desse pod, talvez super gostoso. E eu quero, é isso, sabe, Ju, eu quero, o que eu mais quero é ser ouvida. Tá. Sabe, eu quero ser que as pessoas ouçam. Você já tá sendo. Eu quero que as pessoas entendam que o policial, ele não é só aquela pessoa que é truculenta, violenta. Eu quero que entendam a importância do nosso trabalho. Eu quero que entendam a importância de uma mulher, da liderança de uma mulher ser ouvida, porque a nossa história como mulheres sempre foi uma história silenciada, né? Então eu agora nesse mundo da internet, no mundo dos podcasts, a gente chegou aí para falar e falar muito. Então eu tô aí dando voz para vocês. Eu amo ouvir, amo uhum. aprender. Sempre que eu vou num podcast, eu tento jogar lá no meu Twitter. Eu tenho Twitter, tá? Eu tento jogar no Twitter algumas opiniões, né? É, inclusive, quando eu fui no Podpá, eu perguntei lá no meu Twitter porque a sociedade enxerga a polícia como inimiga. Eu gosto de ouvir, eu gosto de aprender. Eu não sou dona da verdade. E você só tá começando, Lu. Você é muito nova para você já ter alcançado tudo isso que ela alcançou, não é mesmo, gente? Ai, e eu não sei se você tem essa sensação, Lu. Eu quero te perguntar isso. Eu quero ver se você tem essa sensação. Às vezes um ano encerra, eu faço tanta coisa, né? E eu penso assim, o ano que vem não vai ser assim não, vai ser um ano um pouquinho pior, porque é tanta coisa positiva, aí vem um ano seguinte, acontecem coisas ainda melhores. Você tem essa sensação na sua vida? Não, não só no final do ano, mas assim, acontecem sempre episódios na minha vida que eu penso assim, não, que te resgatam. Eu tive muita sorte, daqui pra frente é só pra baixo, isso, né? E nunca é. Isso. Sabe, todo lançamento, por exemplo, da Parabellum que eu faço, eu falo assim, nossa, esse foi o meu maior lançamento, nada vai superá-lo. Quando vem o próximo, é ainda melhor. Então, assim... Gente, o seu lançamento foi gigante, né, Lu? Eu acho que o nome disso é graça. Que isso! Sabe, é graça de Deus. E é uma força bem forte por trás. Gente, eu participei da há quanto tempo? Foi... Nossa, foi em maio do ano passado. E a 2 foi um sucesso estrondoso, né, Lu? Foi uma coisa assim, gigante, foi gigante. Foi uma coisa estrondosa. A gente que tava ali por trás dos bastidores, aquilo é fantástico, eu amei. Eu amei fazer parte daquele lá. Lu, eu acho assim que a gente, quando a gente tá na vida... A gente faz narrativas, né, de histórias da nossa vida. E ao final do nosso caminho, são as histórias que permanecem. Me conta uma história sua de algo ruim que aconteceu e a superação. Ah, eu acho que as minhas histórias de superação eu teria inúmeras, porque nada pra mim veio de uma bem especial. Mas eu acho que eu tenho aqui, e eu nunca vou esquecer, com certeza foi o TAF,
para a Polícia Civil do Distrito Federal? Ah, aquela cena eu imagino na minha mente, eu não esqueço. Porque quando eu conheci a Lu, a primeira vez que a gente fez uma live foi bem antes do início da pandemia. Sim. E ela me contou essa história. Você quer ver? Então, eu não esperava de forma alguma ser aprovada no concurso, né? Então eu não estava treinando para o teste de aptidão física. Quando saiu o meu nome no Diário Oficial, convocando já para exames médicos e TAF. Então eu tinha aí aproximadamente 40 dias para treinar para um TAF que demoraria no mínimo 6 meses para você treinar. E naquele momento é que a gente percebe que você é forte quando precisa ser forte. É uma coisa que eu falo para meus alunos. Os alunos falam assim: professora, como que eu tenho disciplina? Precise passar no concurso, precise estudar, que é a necessidade, faz você sentar ali e estudar. Eu nunca mais treinei na minha vida, mas a necessidade de passar naquele concurso era tudo que eu tinha, eu agarrei de uma forma. Só que, Ju, muitas das vezes não basta só vontade, não basta só dedicação, eu não tinha tempo. Tinha que fazer uma barra dinâmica, não é uma barra que você fica ali pendurada, tinha que fazer uma barra completa, e eu era uma pessoa que não treinava, e eu comecei do zero, eu chegava aí à academia 2 vezes por dia, rapidamente eu já estava fazendo todos os exercícios, porque eu era leve, certo ponto, mas a barra eu não fazia, e aí é o que eu falo que entram as histórias de milagre na minha vida. Teve recursos na fase de exame médico, teve um problema na fase de exame médico e o TAF foi adiado para mais um mês depois da data que estava marcada. E esse adiamento foi uma sobrevida para mim. Eu continuei treinando, eu vim para Brasília me consultar com uma médica. Eu lembro de eu vender um óculos que eu tinha. Eu tinha comprado um Ray-Ban numa viagem que eu tinha feito e eu rifei esse Ray-Ban, vim aqui para Brasília, vim consultar com essa médica e essa médica falou assim: ó, você vai perder peso porque ganhar massa você não tem como em pouco tempo. Eu lembro que eu comia 80 gramas de proteína por dia e era o dia inteiro com água, chá, glutamina, um whey e essas 80 gramas de peito de frango. Era o que eu comia no dia, e treinando. No dia 24 de dezembro de 2015, eu fiz a minha primeira barra, a academia inteira da minha cidade aplaudiu, e eu fui fazer o TAF no dia 10 de janeiro de 2016, e é o que eu falo, o psicológico, ele te acaba. Na hora que foi para fazer a primeira tentativa da barra, eu travei, e eu não fiz a barra, e eu já fazia. Eu travei completamente e aí eu desperdicei a primeira chance. A barra era o primeiro exercício, Ju. Se você reprovava ali, acabou. Acabava o seu sonho. Você travou? Travei. Era 8 horas da manhã. Eu fui a primeira a ser chamada, que era por altura, eu tenho 1,60. E aí seguramos lá e eu reprovei. E aí eu vi todas as minhas colegas indo fazer. O Palazzo estava nessa bateria comigo. Era dividida de 20 em 20. Você viu as pessoas indo? E as pessoas indo lá e fazendo a barra. Pessoas que não faziam a barra, chegou lá e fez. E eu que já fazia, não fiz. Você travou como, Lu? Ju, eu peguei assim na barra e eu fiquei pendulando. Na hora que ele falou execução, eu comecei a tremer inteira. E aí o pessoal começou a gritar: vai, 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 vai. Eu soltei. Falei: não, não vai. Mas aí você foi eliminada. Em desespero. Não, você tinha uma segunda chance. Tá. Eu entrei em desespero, eu falei assim: meu Senhor da Glória, o que que eu faço? Me ajuda. E tentando ali aquecer o braço tudo rompido. Eu rompi todos os ligamentos do cotovelo, eu rompi o ligamento do ombro, eu rompi o músculo do peitoral médio, a minha prótese saiu do lugar. Tudo isso treinando pro TAF, mas por culpa minha, porque eu não estava treinando, né? Então é o que eu falo: se você não treina pro TAF, está perdido no seu concurso, faz outro concurso. E aí eu lembro que eu sabia que a barra você tinha que puxar exatamente o peso que era o seu corpo. Eu arranquei o tênis que eu tava, eu arranquei tudo que eu tinha. Eu queria tirar a camisa não podia porque tava com o meu número de inscrição.
E aí eu fui fazer o segundo teste bar. Detalhe, só eu que fiquei para a segunda tentativa. Todo mundo já estava do lado de trás esperando eu fazer a segunda tentativa, me assistindo. Nossa Senhora. E aí eu lembro que o examinador falou, candidato número, aí falou meu número, execução de barra dinâmica, última tentativa, iniciar. Eu, meu Deus do céu, gente, isso não sai da minha cabeça. Que você fez? Não sai. Eu fiz. Aí eu puxei de uma vez, fui e fui. E eu, quando eu passei o pescoço, eu só escutei os gritos. Ah, todo mundo aplaudindo. Ei. E faz quantas vezes, Lu? Bastava você fazer uma. Porque, gente, eu sou completamente desconectada dessas coisas de concurso. Eu sou desconectada completamente. Eu fico ligada lá na minha área. Porque assim, era. Eu não sei. Não era uma época que tinha crossfit, que a galera era. A mulher não é adaptada a fazer exercício desse estilo. A gente não tem os membros superiores desenvolvidos. A gente é bom na perna. Por isso que hoje em dia o TAF de barra, ela é um TAF para mulher, é estático. Você só tem que segurar tantos segundos, 8 segundos ali. O meu não, você tinha que fazer, então você tinha que puxar o peso do corpo. Eu, hoje, por exemplo, eu tô pesando, eu dei uma guardadinha, eu tô pesando perto de 59 quilos. Quando eu fiz o TAF, eu tava com 49. Inacreditável. 13% de gordura, assim. 13, Lu! 13. Lorena! Gente! Você não tem 13% de gordura? Pode valer mais! Eu com 13% de gordura e eu fui lá e fiz a barra. E assim, foi Lu, você chegou a 13. Eu tava magérrima uma época, eu cheguei a 17, parecia que eu tava desnutrida. 13, Lu! 13%. 13! 13%. Gente, mas meu corpo ficou top na época. Ficou top! Nossa, não balançava nada. Travado, assim, ó, o negócio. Só que muito magra, visivelmente magra. Eu até postei nos meus stories eu treinando abdominal. A barriga não, nem dobrava, não tinha perna, só a pelezinha, assim, ó, bem magrinha mesmo. E aí eu consegui fazer a barra. E foi um aprendizado e foi algo que mexeu demais comigo. Não tinha uma terceira chance. Não tinha. Eram só duas. Só duas. Hoje é a mesma coisa? Hoje é a mesma coisa. Entendi. A mesma coisa. A corrida não tem chance nenhuma, é só uma chance. Corrida é só uma? Só uma. Agora, abdominal, você tem duas chances, eu acho, meio sugado tem. E a barra você tinha uma segunda chance. E foi assim, eu tô lembrando aqui que eu tenho umas fotos que eu encontrei, o quanto eu me machuquei treinando pra staff. Ju, nossa, eu me machuquei demais. Eu não sei, olha aqui que eu achei. Eu toda com gelo, eu tomando choque. Eu não tô acreditando. Assim. Manda essas fotos lá pro e-mail, Lu. Eu me machuquei. Diretor, muito. Você vai receber duas fotos aí, por gentileza. Coloca aí na tela pra gente. Eu me machuquei muito treinando pro TAF. Exatamente. Luana, de frente parecia que estava de lado. E de lado parecia que tinha ido embora. Cacá. Ô, Cacá, palhacinho. É o pessoal lá da Parabela? É lógico, né? A Parabela, ela fica só me zoando, né? Porque eu, além de ter o corretor, eu tenho a mania de escrever assim, ó, sabe? E aí, o que você quer? Aí, o tablet. Aí eu tenho a mania de escrever sem ser cada letra. Eu uso aquele modelo que você vai puxando. Aí que sai tudo errado mesmo. Aí eu falei assim, um dia na Parabela, gente, hoje tem aula de Léo de Derrotas. Era lei de droga. Aí perguntaram o crime lá, não sei o que, eu falei, isso é apropriação em Débora. Apropriação em débita. Gente, eu sou a rainha. Você lembra, você viu que eu mandei lá no grupo do rapaz que falou assim, nossa, a gente podia sair, se conhecer aí em Brasília. Aí eu falei assim, ao invés de escrever vai rolar não, o meu corretor colocou vai rolar, isso. Né? Aí o cara, nossa, que legal, vai rolar. Eu, nossa, desculpa, não vai rolar, na verdade. Gente, por falar nisso, vocês parem com essas cantadas horrorosas que vocês mandam. Eu não tenho coragem de mandar para o nosso grupo, porque eu acho bizarro.
É uma o cara vê. Eu não tenho coragem, Lu. É cada coisa horrorosa. Essa semana eu recebi uma que é inacreditável, sabe? Eu não sei como é que os caras. E por que ele acha que vai funcionar? Isso não, é sério. Como é que o cara. Tem dois extremos, né? Tem aqueles. Vem cá, diretor. Tem aqueles que não são. Não são nada. E se acham. O cara não é nada, viu, gente? Quando você vai investigar a vida da pessoa, o cara manda mal pra caramba, tá? Se ele tá com uma coisa fixa, é porque ele encontrou uma mulher que tá fazendo uma caridade. Ó, a menina é bem... acho engraçada... com autoestima baixa. E tem esses pessoas... que tentam cantar a gente, eu não sei o que, que eles acham. Como é que o cara canta uma mulher casada, 16 anos... O que ele tá esperando? Ele acha que eu vou largar o lado de lá e vou ficar com ele? Oi? Uma coisa também que eu vejo, assim, as minhas seguidoras... terminou comigo, saiu falando mal de mim... aí terminou com a outra, saiu falando mal dela... não sei, a pessoa sempre é o outro que é ruim... é sempre o outro que tem problema... é sempre o outro... sendo que a pessoa não enxerga que o problema é ela... sim... né? Então assim... eu falo para as minhas alunas... vocês não vão ser a cura do amor de nenhum homem que é violento... de nenhum homem que é machista... de nenhum homem que é narcisista... e nem vão educar um homem mal educado... não vai, gente... não vai... então assim... se normalmente... toda vez o relacionamento da pessoa termina por XY coisa e continua sendo a mesma coisa, vai se repetir com você, entendeu? Eles estão morrendo de rir da gente. Gente, isso é verdade. Eu tô falando sério, que vocês ouçam, se algum aí tá oculto, viu? É a mais pura realidade. E ainda tem aqueles, né, o cara que fica lá com uma aí gruda numa mulher, mas passa o rodo por trás... E aí, ele acha que a mulher dele, ninguém pegou a mulher dele, não. Ele acha que a mulher dele, ela não foi largada 300 vezes, não. Ele acha que a mulher dele é a mulher dele, nossa, né? E aí, quando a gente também vai ver as histórias... Gente, essas histórias que eu te conto aqui são de consultório, tá bem? Não é nada por aí, não. É consultório. Eu vejo muito isso. Teve um que ele estava casado, teve filho, achava que a mulher era uma santa e xingava todas as outras mulheres, achando que as outras eram galinhas e xingava e falava PU, não sei o quê. Aí ele descobriu que a mulher dele foi largada por uns 3 amigos dele depois, uns 20 anos depois. Uma hora a verdade vem. Aí as pessoas pagando de santo acham que tá com tesouro, imagina. Agora, coloca lá, Lu. Okay. Olha lá a foto. Antes disso, eu quero fazer um teste, diretor. Coloca a foto do casal de novo. Ok. Da Luana com. Acho que não tá. Volta lá, Luana e o Ricardo, que eu quero fazer um teste aqui de audiência. Ok. É sério. Olha aí, deixa essa foto aí. Por uns. Ixi, já tá terminando o look, tava tão já. Bom. Eu tenho pois um bate-bola. É, aqui. Eu tenho um bate-bola pra fazer com você ainda. Não. Olá, Jussara. Comecei a seguir a Ju, agora todo dia recebo solicitação de um psicanalista diferente. O povo deve seguir vocês, né? O povo deve seguir os meus seguidores. Olha lá como é que vai subir a audiência. É só colocar o Ricardo. Ricardo! Vem aqui no Todo Mundo Pode, eu vou entrevistar o próximo Ricardo. O Fernando Mesquita tá fazendo caixinha, tá me marcando aqui, o povo tá me coisando aqui. Fernando, pelo amor de Deus, o que tá rolando? Lu, deixa eu te falar uma coisa aqui, olha. Vamos ver aqui a foto do músculo, olha lá, gente. Olha lá. Lu, o que, que é essa daqui? Essa daí foi o primeiro dia que eu lesionei o cotovelo. Aí eu tive que passar uma faixa de compressão para aguentar a dor e eu ficava intercalando entre bolsa de água gelada e bolsa de água quente. Bolsa de água gelada, bolsa de água quente. Aí você estava totalmente lesionada. Lesionada. O silicone você tirou depois? Tirei. Tive que tirar. Tive que fazer troca. Teve que tirar? Tirar. Aí teve que tirar toda a fibrose que ficou nele. No final não ficou bom. Gente, não fica mexendo não, gente. Para. Hoje eu queria tirar 100%. Se eu pudesse, eu tirava. Perfeito. O silicone. 100%. Lu, eu vou fazer um bate-bola com você pra gente encerrar. Tá. Vamos lá. Amor. Paz. Polícia.
sonho. Seguidores. Combustível. Combustível. Polícia Civil. Minha história. O Ricardo. Segurança. Segurança. O direito. Força. Inveja. Tá repreendido. Agressão. Denuncie. Denuncia? Você denuncia? Denuncie. Você já fez isso? Pelo amor de Deus, já. Ixi, já denunciei, já fiz. Já incentivei a denunciar, eu sempre faço isso. Sempre... Já mandei polícia na porta de casa de seguidora. Você tá brincando? Já, tá. Mando, essa tô apanhando, daí conta pra gente. Tô apanhando, doutora, pelo amor de Deus, me ajuda. Eu falei assim, liga pra polícia. Aí ela falava assim, eu tô pelo computador, ele pegou meu celular. Eu mandei uma viatura lá e o cara ficou preso. Você tá brincando, Lu? Já. Então vamos lá, agressão contra a mulher. Denuncia de novo. Denuncia. Ela usa as armas. Denuncia. Que ela tem, né? Decepção. Amizades. Com amizades? Falsas amizades. Decepção. Você tá rodeando igual psicólogo, né? Você tá terrível. Falsas amizades, 2021. Dinheiro. Viagem. Viagem? Eu só vejo isso. Nossa. Viagem, se você falar dinheiro, eu te mando. Viagem é propósito. Eu quero muito viajar o mundo, muito. Que mais? O que vocês querem mais? Signo. Signo. Sagitário, com ascendente Sagitário, dá licença. Cor. Branco. Gente, você é que nem eu. Mentira. Meu é branco também. Ah lá, eu gente, amo branco. É verdade, olha aqui. As duas juram. Sensacional, branco. Branco. Uma frase preferida. Nossa, tem tantas frases preferidas, mas eu acho que... Nossa, meu Deus, me fugiu tanta mente. Mas uma frase que eu falo muito para os meus alunos é: com meias brancas não se pisa no chão. Com meias brancas não se pisa no chão? Isso. Traduz aqui para a gente. Gente, deixa os likes aí, hein? Eu ouvi uma vez uma parábola, acho que foi até uma psicóloga que contou sobre isso, sobre o fato de que, por mais que ela falasse para a filha dela que com meia branca não pisa no chão, que a meia branca ia encardir, a filha dela, como tinha 2 anos, ela não obedecia a ela. Porque não, por mais que você dê palavras de motivação para alguém, nada substitui a experiência. Porque quem ia lavar a meia branca era ela, e não a filha dela. Perfeito! Amei, eu super concordo. Então, eu falo muito isso para os meus alunos. Às vezes eu posso falar 1000 vezes para eles: olha, estudem assim, façam assim, não repitam esses erros. Que eles só vão, se eles não escutarem o que eu estou falando, eles ficarem só pensando na sensação de estar com a meinha branca no pé, eles vão ter que lá na frente ter que lavar a meia branca deles, porque eu não vou lavar. E aí eu não sei onde é o tanque dele, se vai ser numa cadeira de psicólogo, se vai ser lidando com mais um cursinho, com mais um ano estudando, ou se a meia dele vai estar tão suja e tão encardida que vocês vão ter que jogar fora. Concurso público. Oportunidade. Oportunidade? Sim. Garra. Mulheres. Delegada. Enfrentamento. Medo. Medo. Desconhecido. Do desconhecido. Controle. Medo. Porque eu não tenho controle sobre tudo. E a gente, como boa sagitariana, né? Adora controlar as coisas, né? Então a gente não tem que sair do controle. Nossa, detesto quando sai do controle. Detesto. Deus. Tudo.
Tudo. Com certeza. Família. Porto Seguro. Madalena. Meu amorzinho. Mamãe. Filha. Concurso público, opressão. Ô, Leonardo, pelo amor de Deus, Léo. Filhos. Sonho. Sonho? Sim. Você pensa em quantos? Um. Gente, eu tô vendo você com a Madalena, eu acho que você super nasceu pra... Mulher, você tem que ver o quanto criança gosta de mim. Gente, é uma coisa céu, fora do controle. Você super nasceu, Lu. Fora do controle. Ela me vê, ela me quer, e eu quero elas, e é isso. Eu acho que sim. Eu acho que vai dar muito bom. Vamos ver. Gente, vocês gostaram? Gostaram do nosso Todo Mundo Pode concurso de hoje? Humilhação. Hein? Gostaram, gente? Ai, deixe gente. Seu like, a gente já tá indo embora. 30 e me marquem. 30, aí marca a Lu. Pode dar um print aqui, dá um close na Lu, gente, não pode? Diretor, vê se você consegue aqui colocar ela na tela, com a tela no fundo do pod. Deem um print, marquem. O programa foi um sucesso, viu? Parabéns, pergunta da Parabéns. Meus Parabéns. Ai, hoje é a minha vocação. Seria mesmo a Parabellum? Você cria ali como se fosse um jardim, né? Sim. Mari, você gostou? O seu também foi demais, viu? Lu, você vai mandar pro Gram uma frase que você coloque, queira que fique na capinha. Do Todo Mundo Pode. Vou mandar. E, nossa, muito obrigada pela sua presença aqui. Demorou um pouquinho, mas aconteceu também a agenda dela, gente, juntando com a minha. Lu, que é quase um milagre. É quase milagre. É quase um milagre. Eu fico trancada no consultório, gente. Você não tem nem noção de quantas horas. Quando eu venho aqui pro Gram, é quase um sacrifício. E hoje eu consigo também ir lá e a gente conseguiu juntas com a sua agenda também. Muito obrigada. Eu tenho certeza que foi mais uma oportunidade dos nossos alunos conhecerem ainda mais você. E parabéns por ser você, quem você é. Ai, eu não tiraria nada, Lu. Ai, gente, não tiraria nada. Não acrescentaria nada. Obrigada por ser você. Tá? Beijo, muito obrigada por essa oportunidade. Você sabe que você tem meu coração, minha admiração. A Juliana pra mim é como se fosse uma irmã. E muito obrigada por ser a Juliana na minha vida. Não a Juliana que vocês conhecem. Vocês não têm noção que essa mulher é na minha vida. E outra coisa, uma coisa aqui que vai ficar marcado também em mim. Você me fez bem um dia. Porque a gente não tem muita noção das coisas. A gente sabe que o programa tem uma audiência incrível. Eu sei que é o primeiro programa que cuida da saúde mental, mas nunca ninguém definiu tanto o trabalho que eu faço aqui no Gram. Foi uma vez que você virou para mim, você vai lembrar lá que a gente estava numa pizzaria e você falou assim: Ju, o que você faz não tem preço, não tem como calcular preço, não tem como precificar. Essa fala ficou muito marcada em mim, saiba disso, viu? E o professor, gente, que não valoriza a questão da saúde mental para você que está estudando, esse professor está embaixo, viu? Porque saúde mental é tudo, a pessoa é desconectada no mundo dos concursos. Quem não valoriza a saúde mental está desconectado de tudo. Está desconectado do mundo, está desconectado de vocês, está desconectado dessa necessidade nesse momento. E quando a Lu colocou isso, foi um momento ali de magia para mim. Você só acrescenta. Obrigada. Gente, obrigada, viu? Um beijo, fiquem com Deus. Vocês. Tchau.